O Ministério Público de Goiás denunciou, então, o casal Bárbara Moraes e também o comparsa dela, Matheus Teixeira Carneiro, por homicídio triplamente qualificado e furto qualificado praticado contra o José Ricardo Fernandes em Aparecida de Goiânia. Conforme informou o promotor de justiça Milton Marcolino dos Santos, no dia 10 desse mês, né, a gente acompanhou toda a trajetória do José Ricardo, um homem humilde que velou a mãe sozinha e por isso ele postou uma foto na internet, ficou famoso nas redes sociais, o que fez com que a Bárbara se aproximasse dele, né, e colocasse na cabeça dele de criar uma vaquinha virtual. Ela achou que arrecadaria pouca coisa, mas acabou arrecadando 30 mil reais. E ela foi na internet, criou um perfil falso e procurou uma pessoa que pudesse dar fim, segundo ela, em um velho tarado. E aí apareceu esse outro bandido, o Matheus, que ajudou ela então a dar pauladas no José Ricardo e ainda atear fogo contra o corpo dele ainda vivo, né? Ele teve 80% do corpo queimado, ele foi levado para o hospital, mas infelizmente morreu. O casal está preso, né? Nossa, eu lembro bem da Débora Moraes contando a história, né? Que ela atendeu a imprensa, fez foto com a nossa equipe e ainda faz isso com essa pessoa. Ele era renal crônico, Silvier. Minha mãe também era. Então eu posso afirmar para você que esse José Ricardo, ele sofreu muito em vida. Muito, muito. E ainda teve um final trágico. Minha filha, eu vou dizer, para perder a vida da maneira como foi, também sofreu demais da conta. Obrigada, viu, Jaqueline?